Galera, beleza? Vegetaplace na área para mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, estou trazendo para vocês um simulador de salto no espaço. Então vamos lá, gente. Começando aqui, a gente tem um dever a se cumprir. A gente tem que... É a nossa meta, né? Aqui. Hoje... Vai ser chegar nos 5 mil, tá vendo? Ali no cantinho tem 5 mil. Então vamos tentar chegar até lá, né, gente? Pra isso a gente vai precisar de um pet. E eu vou comprar um pet. Com 10 de dinheiros aqui no joguinho, a gente consegue um pet. Épico! Começamos bem. Eu acho. Olha, isso aqui. Já vem equipado, né? Com o que a gente ganha. Beleza. Vamos ver até onde que a gente tá indo, né? Cara, eu... Creio que não demore muito pra gente chegar nos 5 mil, não. Nossa, cara. Nos 5 mil, eu não sei se vai demorar, não. Acho que vai ser bem rápido a gente chegar nos 5 mil, tá, gente? Vamos lá, então. Vamos ver aqui se tem um pet que a gente possa comprar. Além daqueles de 10, né? Porque aquele lá, né? Tá bom, vamos. Como... comum. Raro, pelo menos veio um raro aqui. Mal animais de estimação de equipar. Não, cara. Cadê meus pets? Só tô com dois. Não, era pra eu estar com mais. Equipar. Comum, não quero comum. Outra raposa boa. Já vou trocar aqui. Ah, já tá equipado. Sempre os melhores são equipados. Que bom. Raro de novo. Não. Comum. Cara, comum eu dispenso. Sinceramente, eu dispenso comum. Eu prefiro... Ah, cara, o máximo aqui é épico, né? Então, vamos... Já que a gente tá equipado aqui... E mais, né? A gente não foi o máximo que a gente pode ir agora. Meu, a gente tá indo muito, muito rápido, né? Ah, o vídeo não vai acabar aqui. Eu não vou deixar o vídeo acabar aqui. Vamos fazer o seguinte. Vamos completar toda aquela barra agora. Completar toda aquela barrinha lá. O que é isso? 18 lançamentos. Oh.
Cara, não tô entendendo isso aqui, não. Já tô com uma ideia aqui do que possa ser. Acho que a cada lançamento a gente ganha novas conquistas, é isso? Vamos ultrapassar isso. Nossa, olha isso, gente. O vídeo ia acabar. É, o vídeo ia acabar. É, o vídeo realmente ia acabar lá. Como que eu faço para adquirir? Oh, será que tem como? O ano das pessoas tem. Ah, então, beleza. Eu vou pegar o foguete do cara. Eu vou pegar o foguete do cara. Ele não tá usando. Eu vou pegar, não sou bobo. Cara, olha isso. O vídeo vai ser muito rápido. Eu tô upando muito bem, eu acho. Eu acho, né? Cinco mil setecentos, é isso? É isso mesmo. Ah, então eu vou upando pegando essas estrelinhas aqui também, ó. Entendi. Vamos lá. Eu upo, gente, pegando essas estrelinhas. Eu tô começando a entender esse jogo. Vamos lá. O que que eu tô assim? Beligo. Beligo, né? Meu personagem quer imitar o Bellingham. Vamos lá. Nós já tô com 9 mil, é muita coisa. Dez mil. Tá muito fácil upar aqui. Nossa, será que eu já consigo? Eu vou ir com foguete também. Puxa, cara, eu tô voando. Muito bom isso, olha isso. Já, não, o vídeo vai ser muito rápido, cara. Não, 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 não faz isso, não, cara. Será que a gente vai para outro mundo quando a gente completa tudo? Ah, cara, é sacanagem, né? É. Beleza, a gente tá em outro mundo, realmente. O vídeo não vai. Ah, cara, eu não quero que o vídeo acabe aqui. Não, o vídeo não vai acabar aqui. Eu não vou deixar o vídeo acabar aqui. Senão, isso aí seria muita. Como que eu posso dizer? Todo mundo que tá aqui já tá com foguete, sabe? Nossa, agora é 100 mil. Cara, é muita coisa! Ai, ai, é isso, né? Upando aqui de boa, tranquilo. Eu não vou. Eu vou comprar um pet. O pet aqui é 1.000? Beleza.
comprar um pet aqui. Raro. Muito bom, muito bom. Não, rocha não, não quero rocha. Ah, você tá me... Você tá me zoando. Beleza. Ah, tá bom. Bom pra gente ver até onde que a gente vai. Não dá, olha isso. É muita pouca coisa. Nossa, um polvo, um esquilo e uma rocha. Tudo melhor, né? Tenebrosidade que eu tenho. Cara, eu vou dormir com pesadelo hoje. Né? Tipo, é. Entendi. Vou ficar upando aqui, você tá doido? Eu não sou trouxa. Eu só vou ficar upando aqui. Eu não tenho nem nada pra fazer, vou ficar upando. Quero chegar a 25k. Pra desbloquear o próximo foguete. Ah, agora eu entendi. A cada lançamento que você for mais longe, você vai poder upar seu foguete. Entendi agora. Aqui, aqui. Aqui, aqui. Pegar aqui, aqui, aqui. Será que meus pets me ajudam a pegar? Que top. Tá, poxa. Vinte e cinco mil. Consegui. Então, o tanto de negócio que a gente tem é o que a gente consegue. Pronto. Agora eu entendi. Então, realmente. A gente vai ter que ficar assim, pegando. É, a gente tem que ficar pegando as estrelinhas aqui, né, gente? Então, vamos lá. Simbora pegar, porque eu não vou ficar pra trás. Mudando a regrinha, o vídeo só acaba quando a gente chegar a 50 mil. Beleza? Será que aquele carinha chega lá nos 100 mil? Não. 50 mil é a nossa meta. Vamos lá. Dessa vez eu tô falando sério, gente. Tô falando sério. Deixa o like e se inscreve no canal. Se você é novo, ativa as notificações aí do sininho pra não perder nenhum vídeo novo, beleza? Então, vamos lá. 35 mil, que eu já tenho muita coisa. Não sei porque nesses mapas tem área VIP.
Ah, deixa pro pai, melhor, mas tipo, não vale a pena, aqui você tem tudo. Olha, tá vendo, gente, ó? Aqui tem muita coisa boa, sabe? Aqui tem estrela, sol, lá tem o quê? Cometa, estrela roxa, muita coisa boa. É, deve valer a pena mesmo. Vou voar. Cara, eu não quero que o vídeo. Tá, poxa, ele tem de TNT. K, eu já consegui. O vídeo não vai acabar agora, relaxa. Não vou upar mais não, quero que o vídeo demore. Qual que é o próximo? Quando for TNT, aí sim, aí eu posso. TNT é top demais. Muito top TNT. Ah, eu não tô nem no top 3. Caramba, né? Ah, esse aqui não é top 1. Tô burro demais. Vou ficar upando aqui, que é melhor. Vamos ver aqui o vídeo. Cara, esse vídeo aqui já acabou. Só mais uma vez e acabou. Acabou já. É simplesmente isso que aconteceu, gente. Já foi, gente. Então vamos lá. Peguei o foguete. Fui lançado. Deixou no chinelo aquele 25K. Ai. Acabou o vídeo, né? É isso. Eu acho que acabou. Só acho, né? Só acho. É, vamos girar, Robert. Aí. Vamos ver se a gente tem sorte. Ai, super sorte. É, tá bom. Muito bom. Então é isso, gente. Falou e fui. Ó, conseguimos até 2 a mais, hein? Falou!